Cruzeiro, Helder. Lucas Silva. Bela bola para o Lucas Romero. Que é a cobertura do Jean. No apoio pelo lado esquerdo. Robinho tenta o passe para o meio. Olha o Sobis. Acabou carimbando ali o Jean. Vasco que já fez uma partida este ano. Olha o presente que deu o Rafael Marques. Pro Rafinha, toma a distância. Tentou o passe para o Helber. Aí o Sassá protege. Tem o Helber mais atrás. A bola foi curta. Antecipação do Jean. Chegou ali o Sassá, a bola está em jogo. Jean joga caído, se revolta, queria a marcação de uma falta ali o Jean. O movimento de cabeça para tentar um sentido contrário, para dar uma direção contrária à bola. Tempo de jogo. Otero no cruzamento, a tentativa de cabeça era do Matheus Mancini. Tá aí o Jean. Acho que o Douglas tem mais dinâmica, mais pulmão, percebe melhor a hora de chegar à frente. E vai ter que ter aquele período de adaptação. Do México, e o representante do jogador disse que o Atlético, inclusive, já respondeu com as exigências e agora só aguarda uma posição do clube mexicano para fechar o acordo. Falta no Jean. Lembrando que o Fred saiu machucado, o Rafael Moura entrou logo no início do primeiro tempo. Matheus. Jean. Gilberto. Jean. Gilberto.